Então, bom dia a todos. Eu me chamo Gustavo Oliveira, moro em Enseada dos Corais. Vamos lá, a preocupação nossa da Bushido Conecto com o nosso meio ambiente e as condições que nós estamos. Primeiro, eu como cidadão, eu faço a minha parte. Qual é a minha parte? Pegar meu lixo e ensacar. Outra, aí eu pergunto aos senhores: cadê a prefeitura para ter um carro para vir buscar? Então, o que é que acontece? Eu, como cidadão, me preocupo com o meio ambiente e guardo meu lixo onde tem de ser. Dois, meu terreno, eu comprei na GP Terra, tudo legalizado, tudo certinho. Agora veja as condições da minha rua como é que está. Esta é minha rua. Não tem saneamento básico, certo? Tudo estourado por causa da chuva. E o mais grave ainda, senhores, e o mais grave ainda, se eu chegar na prefeitura, se calhar eu chegar na prefeitura, talvez essa rua esteja calçada. Porque não é justo uma coisa dessa. E depois sai na prefeitura, não, tem que ser pago IPTU. Concordo, concordo. Mas cadê o retorno desse valor financeiro, desse imposto que é tão caro que a gente paga? Onde é que tá? Veja as condições como eu estou andando aqui na rua. Não há condição. Outra questão também: nós pagamos caríssimo IPTU. Nós pagamos caríssimo o IPVA. Já viram os remendos das estradas? Como é mal feito? Não tem fiscalização, fazem como querem. Então isso é justo? Não, não é justo. Aí eles querem exigir coisas sem fazer. Esses deslizamentos que está acontecendo, também o povo tem culpa. Vou explicar por quê. Como é que eu vou invadir um canto que não me pertence, em alto risco, e aí eu vou invadir? Por sua vez, a prefeitura também é convivente, por causa de questão política. Então, o que é que acontece? Eles vão deixando, porque aquele povo vai eleger eles e fica. Então se transforma nesse caos. E fica, é muito complexo o problema. Vejam só, animais soltos, outra questão também, ó. Querem criar os animais, mas deixam assim solto. Isso é uma questão de saúde pública até. Porque esse animal solto, ele vai gerar doença. Vai gerar doença, vai gerar problemas, né? Então veja como é complexa a questão. As condições da rua, novamente, olha. Como é que eu posso pegar meu carro, sair daqui? Como é que eu posso pegar minha moto, sair daqui? Ou mesmo andando? Uma pessoa idosa cai nesse buraco. Prestem bem atenção à profundidade dele. Isso é uma vergonha. Estou falando de Enseada dos Corais. Um dos cantos, vá lá, considerado nobre. E não pode ser desse jeito. Agora, é como eu digo, é uma questão complexa. Não é só nossa. É uma questão também, principalmente dos nossos impostos. Cadê nossos impostos nisso? Quero deixar esse recado para vocês, que vocês vejam que é séria a coisa, muito séria. Agora, dinheiro para festa, como estava tendo agora no São João, tem. Dinheiro para outros eventos de festa, aí onde entra a culpa é do povo, porque o povo ganha um tostãozinho de festa, ganha uma alegriazinha, esquece de tudo. E aí vivemos nessa situação, como os senhores estão vendo. Vejam, essa situação: contentor quebrado, animal solto, rua cheia de mato, rua sem calçada, sem nada. Pronto. É nossa situação. Estamos aqui em Enseada dos Corais, Cabo de Santo Agostinho. Meu nome é Gustavo Oliveira, da Bushido Conecto. Pensem nessa situação. Bom dia a todos.